vocês. Bom, hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês que é da geladeira do shopping. Foi meu aniversário. Aí eu até postei no Instagram uma foto. E aí eu ganhei esses presentes. Então eu vou mostrar, né? Essa geladeirinha aqui de shopping, gente. Eu vou mostrar de pouquinho em pouquinho, tá? Aqui já vem com esse adesivo, vem com os adesivos que eu não sei onde tá. Depois eu procuro. Aqui tem o Hatboom, que é o que eu quero ganhar. E esse protetor solar tomando sol. E a maçã florida, que minha mãe ama ela, por isso que eu coloquei ela. Olha, tinha a listinha de compras e 3 ovinhos aí do lado, olha só, gente. Então vamos começar. Aqui eu vou abrir aqui, tá, gente? A gente tá tudo espalhado na geladeira. Não tem problema. Ai. Prontinho, meninas. Aqui ficou os ovinhos. Ó, peraí. 6 ovos vem, aí vem aqui pra você balançar. E aqui vem essa prateleira, ó, gente, que desmonta. E ela, gente, fica aqui, ó. Aqui tem esse termômetro embaixo. E 2 puxadorzinhos. Quando veio esse Shopping 15 aqui, ó, gente, deixa eu te mostrar pra vocês. Veio esse, ó. E veio esse daqui, ó. Que é uma soda. Tá escrito aqui, né, soda. Aí, gente, você pega um shoppings, aí, ó, pega aqui no congelador, coloca ele aqui, ó. Aí vem um copo que não está aqui, aperta e cai o seu shopping. Muito legal. Aí aqui dá pra você guardar seus shoppings. Aqui também dá. Gente, foi essa geladeira detalhada. Ela é muito bonita, muito mesmo. Talvez eu vou fazer novelinhas de Shopping 15. Que eu ganhei mais, eu ganhei uma bonequinha, etc. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Beijo. Me sigam no Instagram, é Lari as Bonecas. Então, beijo e até os próximos vídeos.